Uma exposição internacional está em cartaz no shopping da Zona Norte de Sorocaba. Puxa, que interessante. E ela mostra o Santo Sudário. Quem está por lá é o repórter Luiz Negrelli. Oi, Luiz, o que é que você conta pra gente sobre isso? É a primeira vez que vem a Sorocaba, não é isso? Boa tarde. Oi, Barazal, boa tarde a você e a todos que nos acompanham. É exatamente a primeira vez que essa exposição vem aqui para Sorocaba. É uma exposição que conta, então, com uma réplica da exposição original do Santo Sudário, que fica lá em Turim, na Itália. A gente está aqui no espaço exatamente onde tem essa exposição. São vários painéis explicativos falando sobre o percurso histórico. Por exemplo, esse que o nosso cinegrafista Kleber Augusto está mostrando para a gente é falando sobre a jornada do Santo Sudário até chegar Turim, começando lá em Jerusalém, na época de Cristo, percorrendo por vários locais até onde está exposto hoje. O que é exatamente, então, o Santo Sudário? De acordo aí com as pesquisas, né, de vários estudiosos da área, seria uma peça de linho, né, que teria sido utilizada por Jesus Cristo, de acordo com as pesquisas, mas não é nada comprovado de que esse pano, de fato, envolveu Jesus Cristo, por isso que são várias pesquisas, e o nome dessa exposição, de fato, é Quem é o Homem do Sudário? Porque são várias pesquisas para tentar entender exatamente. Agora, quem está aqui com a gente e vai trazer um pouco mais de detalhes para nós é a Patrícia, que é a coordenadora de marketing aqui desse shopping. Patrícia, primeiro explica para a gente qual que é o objetivo de vocês trazerem uma exposição como essa para cá. O objetivo é oferecer ao nosso visitante uma imersão na informação, né? Fora a religião, a exposição, ela visa com que o cliente ele seja imerso em informações onde os totens eles apresentam análises científicas, históricas, da época de Jesus Cristo. Mas a própria conclusão, né, a resposta a quem é o homem do sudário, fica a critério realmente de cada visitante. A exposição ela oferece também, mostra, né, objetos de tortura, itens utilizados na época, enfim. É uma experiência única que o visitante ele pode se permitir a viver. Tem uma peça muito interessante aqui que a gente está vendo agora, que seria uma réplica da coroa de Jesus Cristo, que utiliza até mesmo alguns galhos, algumas peças, né? De fato, lá do Oriente Médio, aí uma possível comparação com a coroa de Jesus Cristo. Agora, Patrícia, explica para a gente qual que é o horário de funcionamento dessa exposição, como que as pessoas podem acompanhar. A exposição ela é aberta ao público todos os dias, das 14 às 20 horas, e fica próximo ao espaço panorâmico dos nossos corredores. E a entrada é gratuita? Entrada gratuita. Agora a gente está vendo aqui mais umas réplicas também, aí agora a gente está vendo uma réplica do Santo Sepulcro, que seria o local onde Jesus, então, foi sepultado e aí teria ficado envolto, então, nesse pano. Agora a gente está chegando aqui numa parte da exposição que é a parte mais importante. Aliás, Barazal, essa exposição aqui começou essa semana, vai até o dia 10 de julho, então as pessoas podem vir conferir. E aqui é a parte mais importante porque mostra uma réplica em bronze desse homem que estaria envolto, então, no Santo Sudário. E aqui, de fundo, a gente vê uma réplica em tamanho real desse pano de linho que fica exposto lá em Turim. E as pessoas visitam lá e essa exposição também percorre o mundo todo e está aqui em Sorocaba, então, para as pessoas poderem vir acompanhar. E como a Patrícia falou, né, traz várias curiosidades, informações científicas, históricas sobre essa peça aí que é objeto de mistério, né, ao longo de toda a história. Barazal. Bonito, hein? Bem bonito, hein, o Luiz? E ontem que foi comemorado o feriado de Corpus Christi, a gente está aí apresentando esta reportagem, ou este ao vivo, para que as pessoas possam efetivamente ter também contato com todo esse conteúdo, com toda essa história, até porque, como você falou, a exposição vai até o dia 10/7. É um bom programa, hein? O que, que você achou aí, ô Luiz? Você que gosta de questões religiosas, tal, o que, que você achou, você? Olha, ô Barazal, uma exposição realmente muito legal, muito interessante. Esses painéis explicativos têm muito conteúdo aqui. Eu estava até conversando com o pessoal, leva de 30 a 40 minutos para fazer uma visita completa aqui.
porque são vários dados, várias informações, porque muita gente estuda, né, esse Santo Sudário. Então, são várias informações. Quem vier aqui para acompanhar, de fato, vai fazer uma verdadeira imersão aí na história, né, tanto na história da humanidade, quanto na história do próprio Jesus Cristo. Eu, particularmente, achei muito interessante. Depois que terminar o ao vivo aqui, eu vou parar para poder ler certinho todas as informações, porque eu fiquei curioso, viu? Tá certo. E essa viagem pode ser uma viagem interior também e torna o passeio ao shopping um pouco mais, sei lá, especial, diferente, não é? Dá para fazer essa viagem interior também, né? Exatamente, porque até como a coordenadora aqui estava falando, a Patrícia, é uma questão histórica, mas que também é muito ligada à fé, né? Porque tanto as pessoas que acreditam que seria um homem qualquer que estaria envolto, então, nesse Santo Sudário, quanto pode ser o próprio Jesus Cristo que estaria enrolado nesses panos, né? Quando foi colocado lá dentro do Santo Sepulcro. Então, de fato, é uma imersão para a fé, uma imersão interior também. Beleza, obrigado, viu, pelas suas informações, pelas suas imagens aí, Luiz. Um grande abraço, realmente é um bom programa para esse feriado prolongado ou até o dia 10 do 7 lá no shopping.